Fugiu! Ô, oh, rapaz, você aí, meu irmão! Pega a galinha, segura a galinha aí, rapaz! Arriscando tua vida tua por causa de foto, hein? Sai dessa. Pô, cara, tu acha realmente que eu gosto de ficar cara a cara com aquele bandido filho da puta? Pega a galinha aí, rapaz! Pega! Vambora, meu irmão! Segura a galinha, rapaz! Ô, filho da puta! Eu não mandei você segurar a galinha, rapaz! Que arrombado! Fotografia podia mudar minha vida, mas na cidade de Deus, se correr o bicho pega, e se ficar o bicho come. E sempre foi assim, desde que eu era criança.